Que daí já chega compartilhando a live, mandando fogueirinha insana pra ficar meio que roda do desconto. Nove, nove, fica vendo, eu vou tirar nove. Nove, nove! Eu nunca tiro nada perto. O máximo que eu tirei foi 75. Mas tipo. Tem tudo aqui que basta. Que caixa é essa? Bússola do tempo. Aí é pica. Nem sei. Que caixa é essa? Quem tá aí na live? A live tá de boa, o áudio. Fala aí, fala aí. Acho que nenhum vagabundo colou. Quem tá aí na live? A live tá de boa, o áudio. Fala aí, fala aí. Que barulho é esse? Deixa eu vir aqui. Meu Deus, Xiaomi já tá em jogo. Aí que é bom. Aí. Oxi. What the fuck? Como é que a equipe tá em jogo? Fica solo que tá bugado. Eu esqueço que não é só apertar Enter, aí é pizza. Vou ver aqui no YouTube se tá make. O chiadão tá muito ruim, opa. Aí tava dando que a equipe tava em jogo. Bora, bora um aqui. CS, rank, fala aí. Só visão pra geral que tá aí na live. Manda aí no chat o que vocês querem jogar. Bom, aqui, fala aí. Salve, salve. Eu acho. É o mafioso, né? Salve aí, mafioso. Tá tranquilo? Manda aí. Hoje. O gente aí do squad. Tá pronto aí. Boa. Salve visão mafioso, tá Mac, meu parceiro. Mafioso, o áudio da live tá muito bugado. Fala aí. Compartilha a live aí pra geral, porque quando bater 10 pessoas na live eu vou fazer. Eu vou fazer salinha premiada. E 20 sorteio pra ficar Mac. Mas eu comprei sem querer, achando que eu tô em X1. Peitão também mata. Eu tenho.
Eu tô fazendo live no YouTube na buia agora. Deitei um. Deitei outro. Deitei outro. Papai. Fique gostado. Só apagar. Papai. Vem aqui, vem aqui. Só tem um, só tem um. Eu tô com aí, Mac. Tá, tá muito Mac. Salve, Davi. Davi, eu sei que estoura meu colete no X1, não se engane, tá? Não se iluda. Eu uso tudo no 100, eu sou emulador, então eu não sou uma boa comparação. Emulador que usa tudo no 100, isso daí é estranho, tá? Só comigo. Oi. É o mesmo do jogo, mas tirando o DS. Só podia entender em cima da casa. Raja gelo. Depois você manda pra mim copiar e colar daí. Beleza, Mac. Cadê ele? Ô, mafioso, você desinstalou o FF, cara. E, Davi, não se iluda, cara. Pelo amor de Deus, eu sei que estoura meu colete totizão. Oxi, eu apertei o R pra recarregar e ativou o CR7, que é bom. 1x4, 1x3... E sem kit, agora é osso. Ai, que bom que o cara atacou gelo em vez de rajar peito. Que rajando o peito agora eu ia perder, né? Tem meu guarda? Tem meu ador? Sou. Ai! Não, o cara caiu e... E os outros ainda deixaram finalizar. Nem arranja peito, menino. Ô, Davi, mafioso, compartilha a live aí pra geral, pra quando bater 10 pessoas eu vou iniciar a salinha, quem não gosta. E o Davi, aquele foi um exemplo de... Foi a clara demonstração de que não sou eu que racha o seu colete no X1. Aí que é bom. Qual é o canal? É Dani Caizo. Igual tá aqui no jogo tirando a DS. Eu vou continuar fazendo a live. Eu já tô em live. Não, mas você vai jogar mais uma vez em live? Vou. Eu vou jogando aqui. Aí depois. Depois eu vou gerar código de equipe. Pra o pessoal da live conseguir. Ai, tomei só um de deserto. O cara ficou te atirando que nem nerd. Deixa o like, herói. Vou deixar. Ô, Davi, você ainda tá... Meu Deus. Calma, deixa eu ver um negócio aqui. Ô, Davi, se você ainda tá na live, manda um oizão. E eu vou girar código. Tá, Mac, essa partida é nossa.
Eu nem sou confiante. Pode ficar jogando. Vai ficar jogando aqui? Pra gente pegar o mesmo? Depois dessa eu vou gerar código de equipe. Ô Davi, que toda a live, moleque. Eu tô compartilhando aqui. Ah, tá, beleza, Mac. Depois eu vou gerar código de equipe, você entra, beleza? Tá na live. Aí não tem como entrar. Falou. Só visão geral que tá na live agora, tem 5 na live ao todo, conta no YouTube, buia. Quando bater 10 eu vou fazer essa linha premiada. O modo que vocês quiserem, só não pode ser 4x4. Que aí nem todo mundo vai conseguir entrar. Eu tô ruxando de AK, olha que menino inteligente. Ai! Não, mas... Eu dei capão de 114. Mafioso, aí você ficou um tempão sem jogar, Leque. O que que deu? Geral que tá aí na live, na buia, manda fogueirinha. Quem tá no YouTube, deixa o like. Quem tiver em qualquer uma das plataformas, compartilha, que vai dar uma ajudada imensa. Batendo 10 pessoas na live, 10. Fala que é muito. Ai, fala que é muito por esse capa que eu dei, gostosinho. Tem cara aqui embaixo. Eu dei 200 de capa no cara aqui. Mano, aqui eu acho que eu moro Naruto, tem que dar. Toma. Vai, fica de baixo assim. A única mó coisa. Capão, véio, mó capão. Boa, Mac. Ah, sim, mafioso, verdade. Acabei de lembrar, você tinha me falado. Mas fala que esses meus capinhas de AK não estão calibrados. Ô, gente, eu vou passar aqui no chat o meu canal no YouTube e o meu canal na buia. Pera aí, como é o... Eu vou botar aqui. YouTube é esse. Vamos ver aqui, veja pra trás, como é que você vê. Mano, qual é a senha? Mano, qual é a senha do celular? A senha do celular. E esse é o da buia. Cola lá, geral, que tá aí na equipe. Pera aí. Que? Eu vou entrar aí eu vou passar o código de equipe lá, beleza? Peraí, não sai ainda. Não, eu não vou sair ainda não, tô esperando. Quando você colar lá, manda um oi no chat, beleza? Vai, tá, Mac. O geral aí da live, escolhe aí o que vocês acham mais da hora, esse peitoral, essa granada ou essa mochila? Eu acho que se eu pegasse, o que eu mais ia usar é essa granadinha aqui. Essa granadinha aqui é Mac. Ou é melhor esperar pra pegar essa, né? Aí sim, nice.
Eu passei no chat. No YouTube e na boia. É, desse jeito que eu mandei no chat. Acho. Oi. Oi. Caraca, não tá pegando. Não tá o quê? Tá pegando. Oi. Oi, moleque. Oi, eu vi a live seu. Aí sim, Mac, entra lá. Eu vou soltar código de equipe lá, beleza? Lá eu vou soltar o código de equipe e você entra, beleza? Pra ficar meio que. Ah, mas como que eu vou entrar agora? Não dá pra entrar aqui agora, beleza? Depois você me manda aqui o código aqui. Beleza, beleza. Como é? Não, quem tá pedindo? Quem tá pedindo? A Cat? Oh, eu vou sair da equipe aqui. Pera aí, rapidão. Aí eu vou gerar o código. Chamar a menina lá que eu tô com um doc. Que realmente ela, o celular dela é bugado. Ela não consegue entrar em duas de uma vez. Cadê ela? Sumiu. Código de equipe tá na tela. Quem quiser entrar, vá pro vapo. Eu não consegui até agora, ó. Aí, cadê a Cat? Chama a Cat aí. Ou mando. Ah. Travou. Aí. Aí, meu filho, chama a Cat. Na moral. Cadê ela? Aí, eu aceitei. Ok, eu tinha parado de jogar por um tempo, porque minha tela te pegou. O Davi, entra aí no. No código. O mafioso, mas agora tá no. Nos trincos. Tem alguma coisa no começo do seu nome? Não, é isso aí não que eu mandei. Ctrl C. Vou mandar de novo. Você tá no YouTube? Tô. É isso aí que eu mandei. É, pesquisa isso aí então. Pera aí. Pesquisa pelo YouTube, né? Aí, pesquisa isso daí. Pesquisa aí, que, isso aí que eu mandei. É o link do YouTube. Do... Geral que tá aí na live. Ô, Davi, entra aí no código. Daniel. Não, a sala premiada ainda não, Davi. Quando bater 10, agora só tem 3. Tem que compartilhar. O quê? Aí ele mandou o link aí no chat. Copiei e bota lá no YouTube. É só colocar isso daqui no YouTube. Não, no Google mesmo. Se você colocar no Google já vai. É da live, Destrói? Peraí, eu vou botar live. Acho que parece. Manda esse. Coloque esse link aqui. Esse daqui é o link da live. O que eu mandei. No... Aí, insano. Make. Ô, Fuga. O link tá aí no chat. Agora a gente. Eu mandei o link mesmo. Entrei no live do cara.
Aí entra o que bom. Aí sim, mais. É, se tudo estiver ouvindo. É, vai ter. Sally é premiada quando bater 10 na live. Agora. Não, agora. Não, não. Olha aqui, eu mandei o link no chat aqui, ó. Olha aqui no chat da equipe. Ô, Dani. Oi. Tem como você mandar um salve pro meu amigo Davi? Salvezão, Davi. Aí sim, nice, Davi. Tranquilo? Vou começar. Vou começar. Eu tô pensando aqui. Olha, copia o link e cola no Google. Agora eu vou ter que sair. Escolha aí, então isso aí. Ah, beleza. Eu vou. Bora um CS, bora um CS então, beleza, Mike. Oh, a salinha, vocês querem X1 dos Cria, X carro, o que vocês querem? Fala aí. X1 dos Cria não falo. Beleza, beleza. Nice. E 4v4 é só 8 pessoas. É. E tipo, eu inicio a. Não, eu vou chamar um carinha aqui. Um youtuber que tem tipo 5 vezes mais inscritos do que eu pra X1. Ele me chamou aqui no zap. Ô Dani. Oi. Ele quer ser um amigo, Zé. Quem? O Davi, ele tá aqui na ligação comigo. Ah, tá, é o Davi. Ah, tô ligado. É o Davi que tava na live agora, meu parceiro. Entendi, entendi. Valeuzão, Davi, por estar compartilhando. Tá com amigo, não, viu? 45 em 1. Aí sim, Davi, nice. Davi, meu parceiro. Tem grupo de X1? Não tenho, não. Ô, gente, e quem quiser criar uma salinha só pra divertir mesmo enquanto. Ô, mafioso, dá pra salvar? Ah, vamos. Deu um tiro em cada um. Boa. Tô indo. Nossa, tá indo. Vai, Ruth, cada dia 1.500. Cuidado, o cara me deu só um tiro e outro. Vem, salva, salva. Dei 74, tô indo. Ô, gente, e quem da live aí quiser criar uma salinha 4x4 pra gente ir enquanto não dá as 10 pessoas pra fazer a salinha premiada? Estamos aceitando. Eu vi uma bala passando do meu lado, na moral. Sem gracinha. Cadê? Ah, tá. 45. Pega costas aí. Aí, tu. Deu um capacete de 10 nele, não contou. Contou só os peitos. 5 na live. Faltam só mais 5 pra essa linha premiada, Mac. Depende, se for X1 2 cria, vai ser quem fizer mais kill. Se for X carro. O que é o prêmio? 94 dimas. Se você fizer 3 kills, tá? Primeiro e segundo lugar. Quem, tipo, desempata com colocação, mas é tipo, se eu fiz 5 kills e outra pessoa. O máximo foi 5 kills, mas duas pessoas fizeram. Quem demorou mais pra morrer ganha. O prêmio é 94 gemas. Insano. E depois vai ter um sorteio também quando bater 20. A última vez que eu fiz live bateram 27 pessoas. Então tá facinho, 20.
Para de rajar, para de rajar, malandro. Ah. Já é. Cadê peito? Eu vou chamar uns carinha aqui pra live. Ah, não, para aqui em cima, cara. Aqui em cima de P90. Ah, P90? Ah, caguei pra seu P90 do desgrama. Vai tomar, é murra. Tomou sim. Ah não, mafioso, você me trancou aqui com os caras. Eu dei 100. Eu acho que eu dei 75 depois, mas eu não tenho certeza. E é pizza. Ô, Dan. Oi. O celular tá travando. Ô, Dan. Oi. Oi. Dan. Oi. Pode ir, então. Oi? Alguém é emulador? Eu não. Eu sou. Você é emulador? Eu sou. Bom, eu quero muito esse 94. Ô, Daniel, depois. Deu 3k. Ô, Daniel. Oi. Eu vou dar uma divulgada na live. Bora dois pra cada lado. Cara aqui comigo e o cara tá com 12. Eu só tô de deserte. 75. O cara tá com um tiro aqui em cima. Bora. Capa de 72, deixei. Boa, nice, mano. Eita. Respeita a lenda que dá sua face. Quiser compartilhar a live aí, insano. Tá, Não, mas PC começou a gritar aqui agora. Vai eu e o Dani, vai vocês dois, beleza? Aí depois a gente muda de novo. Do que vocês estão falando? Não, pode ficar duas pessoas juntas. Me chama, ela não tá pulando, na moral. Me chama, ela não tá pulando nenhuma, ô louco. É, não é bug nem no emulador, é bug no FF, não. Aí, agora o emulador bugou. Agora é culpa do emulador. Não, de AK. Eu tô oprimindo, gente. Quando eu acerto o tiro é bom, né? Ô, Tropinha, segue meu primo lá no YouTube. JB888. Ah, mas a precisão com o cara andando não tem como também de AK. Aí eu tô querendo demais. Beleza, Davi, beleza, eu vou gerar código de novo e você entra. Se você quiser, Davi, eu vou fazer premiadinha quando bater 10. Mas pra segurar, se você quiser fazer uma salinha só pra gente brincar também, aceitamos. Toma. Tropeito, deitei um. Só soco, deitei um. Ele vai pular. Deu meu peso, tomou 3k, esquece. Esquece, boa. O áudio da live tá boa? O áudio da live tá bom, mafioso? Aceitamos. Mas quando eu tava na live, tava bom. Tava chiado alguma coisa? Só um pouquinho. Então eu vou tentar desconectar e conectar o microfone aqui agora.
Não, peraí, eu vou tentar fazer outra coisa que pode ser mais eficiente. Sons. Dá cover em alguém, por favor. Não. Vem. Alguém tá me dando cover? Nossa, eu pedi humildemente pra meu squad, alguém do squad me dar cover e olha no que deu. Aí meu capa amado. Cadê o cara que tava ali? De 200 e pouco aí, o cara levantou meu banheiro. Meu Deus. Boca puta. Vem. O cara tem que dar. Onde é que ele finalizou? Deitei. Deitei só o peito. Vai, bota a cara. É só botar a cara. Um tá de double vector. A precisão tá ruim aqui agora. O que tá lá em cima tá de double vector. Tem que deitar esse cara ali, ele tá aqui perto. Ô, caramba! Tá muito meado lá em cima. Estourou com lente nele. Ah, sou só eu. Pra que que eu tô falando? Ele tá um pouco meado, ele tá um pouco meado, Dani, mas... Eu tô sem kit. Sem gel. Nossa, agora a precisão. Eu tô... Não, fica vendo que eu tô sem boca, sem nada. Ou não, eu tô com tudo mesmo. Os dois tá muito mal, eu acho. Nossa, nice, mano. Boa, nice. Cara massa. Muito bom, o cara massa. Tá ligado. Ô, deixa o like aí, geral que tá na live. Nick. Três agora. Só caindo. Aí é pizza. Vai, eu vou gerar código. Eita doido. Eita doido, parece que o cara não tá na live não. Agora entra em choque. Em choque. Daniel, você sabe trocar de skin, você faz os quatro? Eu que te ensinei, mafioso. Eu nem percebi. Eu vou gerar código aqui, beleza, Mac? Falou. Vou sair aqui. Entra na live. Não vai dar pra mim. Caguei. Vai. Entra na live, Lec. Thiago, manda a tartaruga gemendo. Que isso? Daniel. Oi. Eu falei que eu entrar de novo, é porque eu acelero a live, por isso que eu entendi. Ô, Daniel. Eu tô ligado. Aí, salve. Ô Daniel, sua voz tá bugada. Tá com aquela voz de louco boa. E agora? Ainda tá bugada. Bora começar aquele jogo. Peraí. Eu vou tentar consertar meu áudio. Não dá pra consertar não, pô.
Mac, Davi, eu tô. Fala tu, meu filho. Fala tu, Mac. Ligado. Tá ligado. Pera que eu já volto aqui. Eu vou resolver o problema do microfone, peraí. Aí eu esqueci que o fone é separado do microfone. Agora tem, deixa eu ver. 4. Subiu uma, pelo menos. Subiu uma. Subiu uma, tem 4. Tipo, eu acho que tinha que contar. Tipo, se tivesse uma, tinha que contar. Não sei se o VHS 10% tá vendo. Mas, tipo, ele tava vendo. Nós só saímos dela porque nós vimos jogar. Sim. Mas tipo. Mas isso conta ou tem que ficar na live? Tem que ficar na live. Tem 4 na live agora. Porque não mais. O microfone tá bom agora? Sim. Mas tipo. Eu tenho. Pô, bora que modo. Fala aí. Agora que modo? Fala aí. Gente, vocês estão me ouvindo? Que deu com o áudio? Deixa eu ver. Gente, não, meu áudio tá muito bugado. O que que deu? Ô mafioso, você tá me ouvindo? O Davi. Mafioso, tá me ouvindo? Acho que ele tá me ouvindo. Podia contar, tipo assim. Muito barulho, Dani, não dá. E agora, vocês estão ouvindo? Chama de novo, sai do grupo e chama de novo. Agora vocês estão ouvindo? Tá me ouvindo? Agora eu tô. Vou estar muito barulho. Um barulho como sai do grupo e chama de novo. Agora vocês estão ouvindo? Tipo como se estivesse correndo alguma coisa no fone, limpando o fone. O meu áudio na live tá bugadão. Ô, alguém se o Davi pra chamar ele. Abaixa o som da live, por favor. Baixa o som da live aí, por favor, destrói. Eu tô escutando a live de volta. Cadê o Davi, doido? Chama ele aí. Ele tá. Ele não tá aqui, não. Tá off. Por favor. Baixa o som da live aí, por favor, destrói. Não, meu áudio na live tá bugadão, que isso? O povo com atraso brigando, que isso? Aí que é bom. Aí Davi, que boa só entra aí. Agora o Davi fica um, mas não aceita. Aí Davi, que boa sorte. Alô? Aí, tá ouvindo?
Pera aí, eu vou tentar resolver o negócio aqui que meu microfone na live tá bugado. Ô, João. Agora tá melhor live. Agora tá melhor live. Na moral, o áudio da meu áudio na live tá bugadão. Que isso, os caras rajando o peito. Ou o CR7 dá uma raiva. Tipo, o cara nem ativou, mas já tá contando o CR7. Raja, raja, raja. Você coxinha? Não, é, você avisa só quando o cara tá tirando, né, gente? Mac. O cara tá de 1.500, cuidado. Vem comigo, Davi, vem comigo aqui, ó. O cara tá aqui. Cuidado, tipo. Mais um tiro de 45. Gramada, né? Caralho, vou morrer. Vem no soco então. Nossa, viado. Ah, mano, esse cara é usando. Ah, mano. Eu vou zoar, não, meu filho. Pô, eu nem cliquei, velho. Eu morri. Não, que isso. A caixa lá do fundo. Não tô entendendo nada. Ô, que gelo que vocês pegou? Eu peguei o Red. Eu vou pegar aqui de trás. Eu peguei todo vermelho lá. O Red. Red. Nossa, geral de alô, que eu sou excluído aqui. Eu tô com 8. Tirando o padrão. Com o padrão eu tô com 9. Não, com o padrão eu tenho 3. Com o padrão eu tô de. Opa. Ai, cara aí. Ah, mano. É Davi. Ô, Davi, para de ser meu pai. Vamos ver então, mobile. Vai lá, Joás, vai. É, vai ser o quê, emulador? Parabéns. Meu Deus, o cara estourou meu pé. Caraca, cara. Ave Maria aí. Para de ser meu pai.